Fazer uma trilha aqui no Parque Rossi Yuji, parque próprio de mountain bike.
Vixe. Uau. Vai que eu dormi. Vai que eu dormi. Quem sabe aqui que a gente acha vai aqui a 40 km por hora. Eu tô indo devagarzinho porque não é brincadeira não, hein? What is this? Uau!
Shit.